Vamos observar aqui os números da Allied Tecnologia, referentes a 31/3/2024, 1T24. Vamos começar aqui pela base anual, comparando 1T24 contra 1T23, a receita subiu 4,2%, de 1.361.000 para 1.419.000, um aumento de 57.142. Resultado bruto caiu 4,2%, resultado operacional reduziu 8,3%, resultado antes dos tributos sobre o lucro cresceu 104% e o lucro do período cresceu 207%, de 16.326 para 50.143, um crescimento de 33.817. A margem bruta reduziu 1,04 pontos percentuais de 12,88% para 11,83%. Margem operacional caiu 0,44 pp e a margem líquida subiu 2,33 pontos percentuais de 1,2% para 3,53%. Números bons aqui, receita, ganho de receita e um lucro maior aí, apesar do aumento dos custos, redução aqui na margem bruta. Vamos ver detalhes na DRE resumida, porém são pontos de observação aqui, né? Redução de margem bruta aí. Não é uma margem tão elevada, a empresa não possui margens tão elevadas, então qualquer redução aí nas margens precisa ser muito bem observada. Do 4T23 para 1T24 na base trimestral, a receita caiu 0,7%, natural aí, questão de sazonalidade mesmo, 4T costuma ser mais forte. Passou de 1.429.000 para 1.419.000, uma queda de 10.563. Resultado bruto caiu 4,2%, lucro operacional reduziu 38,8%, resultado antes dos tributos sobre o lucro caiu 48,5% e o lucro do período reduziu 28,1%, de 69.739 para 50.143, uma baixa de 19.596. A margem bruta reduziu 0,43 pp, margem operacional menos 1,98 pp e a margem líquida menos 1,34 pp, passou de 4,88% para 3,53%. Então aqui variações negativas, especialmente em questão de sazonalidade. Porém, aqui na base anual, números bons, porém, observação aqui, né? Com aumento dos custos aí, redução de margem bruta. Vamos ver detalhes aqui na DRE resumida do 1T23. Para 1T24, a receita subiu 4,2% e os custos aumentaram 5,4%, de menos 1.186.000 para menos 1.251.000, um aumento de menos 64.586, que consumiu aí todo o ganho da receita, né? Fechou com o resultado bruto aqui, lucro bruto, variação negativa aqui, ó, menos 4,2%, menos 7.444, passou de 175.392 para 167.948. Despesas operacionais aqui, saldo negativo, reduziram 2,6%, de menos 126.000 para menos 122.750, e fechou com um lucro operacional 8,3% menor, de 49.312 para 45.198, redução de 4.114. E o resultado financeiro líquido aqui melhorou bastante, hein? Despesas financeiras de menos 36.657 aí, olho na alavancagem, né? Em relação à receita, não está tão elevada assim, porém está consumindo bastante aqui do lucro operacional, hein? Passou para menos 19.280 no T24. Com isso, fechou aqui um T23 com resultado antes dos tributos sobre o lucro, graças aí à excelente melhora aqui, ou redução das despesas financeiras, fechou com 12.655 para 25.918, um ganho de 13.263 ou 104,8%. Adicionando aqui imposto de renda e contribuição social, aqui eu acho muito importante observar este resultado aqui, ok? Antes dos tributos sobre o lucro, mais importante do que observar o lucro em si, na minha opinião, ok? O que eu uso bastante aí, porque aqui está sendo bem positivamente afetado aí
pelo Imposto de Renda e Contribuição Social aqui no T24, né, créditos, de 3.671 para 24.225, né? Então, olha aqui nas atividades operacionais da empresa. Fechou um T23 com lucro de 16.326 para 50.143, graças novamente aí ao Imposto de Renda, né? Um crescimento de 207% ou 33.817. Números bons aí, não excepcionais, porém bons, mas atenção aqui, né? O aumento dos custos aí, apesar do ganho de receita, aumento dos custos e a redução aqui na margem bruta, né? Como consequência, atenção aí aos detalhes, né? Vamos ver alguns indicadores para ver se as ações estão com valor interessante. Lucro por ação, T24,54. Receita, últimos 12 meses, 5.912.000, com um lucro de 156.261. Margem, 2,6%, margem líquida aqui, últimos 12 meses. Lucro por ação, últimos 12 meses, R$1,67. Valor da ação utilizado para os cálculos, R$7,66. E o PL aqui está em 4,58. Um PL bom, ok? PL abaixo de 10 e abaixo de 5. Então, PL aqui está interessante. A ação não está cara com base no PL, porém precisa aí continuar entregando bons resultados, né? Variações positivas aqui. Se tiver aí um 2T24 positivo também, melhor do que um T24 e melhor do que o mesmo período do ano anterior, a ação pode continuar aí em crescimento, né? Porém, precisa continuar entregando bons resultados, hein? Para manter um PL saudável aí, um PL bem baixo, na verdade. Porém, tem que entregar resultados, né? PSR 0,12, um PSR bom, porém, sempre observar aí a média histórica também e o segmento, né? Mesmo que não haja aí muitas empresas aí fazendo exatamente o que a Light faz aqui, vendendo o que eles vendem. Porém, olha aí no segmento, né? Um segmento bastante complicado, com muitos desafios e os juros elevados aí. Então a gente não pode esperar que, de repente, ela tenha um PSR aí acima de 1, ou em função aí das margens do setor, né? O PSR pode realmente aí historicamente ser menor. Então sempre usar o PSR de acordo aí com outros indicadores também e com os resultados, né? PL bom aqui. PVP 0,45, valor patrimonial por ação R$16,93, ou seja, estamos com desconto aqui de 54,8%. Estamos pagando R$7,66 por uma ação que vale R$16,93 de acordo com o valor patrimonial por ação. Retorno sobre o patrimônio líquido 9,9, um retorno médio, estaria mais interessante aí acima de 15%. Patrimônio líquido 4T23 para 1T24, variação negativa menos 16.220. Capital social realizado, não teve alteração aqui do 4T23 para 1T24. Número de ações aqui teve uma leve alteração aí, mais água no feijão. Valor de mercado 716.046 com dividendos muito bons aqui, ó, 27,7% nos últimos 12 meses. Alavancagem observando uma dívida líquida de 199 mil com um patrimônio líquido de 1.582 mil está em 12,6%. Vamos ver aqui a variação do valor das ações. Elas começaram em 2024 valendo R$7,41, com base na cotação 7,66, um ganho de 25 centavos ou 3,4% a mais. Um ano antes valiam R$4,87, um ganho de R$2,79 ou 57,3% a mais. E elas começaram em 2023 valendo R$5,80 e fecharam o ano valendo R$7,50, um ganho de R$1. E 70 centavos ou 29,3% a mais. Então elas acumulam alta de 57,3% de um ano para cá. Observando aqui, na DRE resumida, a receita subiu 4,2%, lucro bruto caiu 4,2%, lucro operacional caiu 8,3%. E o resultado antes dos tributos sobre o lucro cresceu 104,8% e o lucro cresceu 207%. Porém, novamente aí, olho aqui no imposto de renda, né? No que fez o lucro aí crescer bastante, hein? Vamos ver aqui o gráfico então, no comecinho 2024 aqui, dia 2 de janeiro, R$7,41, basicamente aí onde está agora, né? Ela subiu bastante aqui em função dos dividendos, né? Então ela já voltou aí os padrões normais dela do ano, hein? Observando aqui um pouco mais além, 2023, vamos ver aqui as mínimas lá nos R$4,00, né? R$4,50 ali na faixa dos R$4,50
E a estreia na bolsa aí, estreou, subiu bastante, hein, lá para os R$ 40. Então tá buscando um longo caminho pela frente aí para recuperar, né? Então sempre olhe nos indicadores, né? Independente de resultados, temos que ver os indicadores para saber avaliar se uma ação está com valor interessante ou não com base nos resultados. Do 1T23 para o 2T23, a receita passou de 1.361.000 para 1.540.000, um ganho de 13,1%, e o lucro subiu 3,3% de 16.326 para 16.861, margem de 1,2 para 1,1%. E aqui no 3T23, a receita caiu 1,2% para 1.522.000 e o lucro subiu 15,8% para 19.518, margem 1,3%. Aqui no 4T23, a margem subiu para 4,9%. E a receita recuou 6,1% para 1.429.000 e o lucro subiu 257% para 69.739. E aqui já observamos do 4T23 para 1T24. Muito obrigado por sua atenção, desejo muita boa sorte para você, sucesso para todos e até a próxima.